demais. Isso, muito fácil, vai até levar no seu jardim da infância. É, porque você usava palitinho pra brincar. Agora você vai fazer fogueira de palito. Isso, porque agora você pode mexer no fogo. Eu já sou grande. Então, se você tá dando pra aprender como faz, vem logo, rápido, corre!
assim, mas eu tô com medo, Letícia, se isso não der muito certo, para. Vai dar certo sim, até porque eu confio em você, tá bom? E se você amou, você vai se inscrever aqui embaixo, dar um joinha, compartilhar e botar na internet. Hashtag tete a tete. Até porque vai ficar linda. Tô te dizendo, vai, corre agora e vai comprar material. Um beijo e até o próximo vídeo.